Qual é um equívoco que as pessoas cometem com muita frequência? Elas falam sem pensar. Então, cara, pensa, né? Falar no automático, quando você se dá conta, já foi. Esse é um equívoco que a galera costuma fazer. Já deixou o seu like e assinou o canal? Não? Toma vergonha, queridão e queridona. Assina as notificações para o YouTube te avisar dos novos conteúdos. Outro equívoco. Se liga, porque isso acaba acontecendo frequentemente. Você vai dizendo sim, vai dizendo sim, vai dizendo sim, vai dizendo sim para coisas que você não quer, para situações que te incomodam, até que chega uma hora que você explode. Aí o que que acontece? Você é tirado de maluco, de maluca. Por quê, Tamir? Porque veja, o copo vai enchendo com coisas graves, né? Com situações que você vai engolindo os sapos grandes. E o outro pensa assim, a outra pessoa diz assim: pô, o sujeito tem o estômago de avestruz, ele segura a onda mesmo. Só que não. Aí aquilo vai pingando, até que acontece uma coisa simples. E o copo transborda e você tem uma reação desproporcional ao fato. Até as pessoas que deveriam te defender, né, entender o teu posicionamento, elas vão dizer para você: não, eu entendi, você estava certo até o ponto em que você tomou uma atitude desproporcional. Aí você não sabe o que é pior, se era ter dito o não e ter entubado o não, ou dizer o sim do jeito que você disse, que criou um problema. Entendeu, querido? E claro, as pessoas dizem sim para não dizer não por medo da rejeição. Então, quando eu digo sim, eu estou sendo aceito, abraçado, acolhido pelo outro. Essa é que é a parada.